Cachorra laranja está-se a fazer, é a Xuxa, é a Xuxa. Toda a gente conhece. A cachorrinha já começa a patronar e a mostrar muita paixão pela caça. A cachorra nova, ponto. A Xuxa em patrão. Essa cachorrinha vai se fazer. Calma. Os retas temos de ter paciência com eles. Ele é o verdadeiro estilo de um setor inglês. Esta é muito novinha, tem só 7 meses. Também se vai fazer. Se acalma. Epá, a vinha estragou tudo. Não temos vento nenhum. Ora!